Bom, voltando, no vídeo anterior eu disse que eu iria ensinar as patinhas, né? E aqui coraçãozinho que a gente coloca aqui embaixo e os círculos que a gente coloca nos dedinhos, mas não deu, inclusive o bumbum também, mas levou muito tempo porque eu gosto de explicar bem e eu gosto de fazer um pouco devagar devido às iniciantes. Porque quem sabe crochetar bastante tempo, há muitos anos, isso é mamão com açúcar. Crocheta rapidinho, às vezes até ninguém nem vê o que a agulha está fazendo. Mas nós fazemos questão de fazer devagar, tá bom? Então, no vídeo anterior eu fiz a patinha, eu ensinei a patinha, né? Que é a patinha que vai segurar o ossinho. E a patinha de baixo eu ensinei só que esse círculo é redondinho, que é de duas carreiras de ponto baixo. Agora, nós vamos fazer o coração para colocar dentro. Olha esse aqui. Esse aqui está faltando o coração. Então, nós vamos fazer um desse aqui, tá bom? Para colocar aqui dentro. Porque o jogo de banheiro ele leva quatro patinhas assim. São duas em cada osso, tá bem? Então, vamos fazer, tá? Vamos lá. Vamos fazer um círculo mágico. Um anel mágico, um círculo mágico, como você queira chamar. Não sei como você chama. Aqui, dá uma volta. Como é um pouquinho maiorzinho, eu gosto de dar a volta nos três dedos. Aí, olha, mete a agulha por baixo. Ela vem por aqui. Seguro aqui, meto a agulha por baixo. E puxo por baixo desse outro fio. E agora eu vou fazer três correntes. Tá? Vamos fazer três correntes que equivale a um ponto alto. Dentro desse círculo, vamos trabalhar todo o tempo aqui dentro desse círculo. Três pontos altos, três correntes é um ponto alto. Agora vamos pegar duas laçadas e vamos fazer três pontos altos duplos. Para ele ficar um pouco maiorzinho, tá bom? Ó. Isso é com duas laçadas, tá? Puxa uma, puxa duas, puxa três. Mais um. Aqui. Agora nós vamos fazer quatro pontos altos. Pega só uma laçada. Vamos fazer. Um. Dois. Três, quatro. Vamos fazer aqui no meio, chegamos no, na pontinha do coração. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer um ponto alto duplo. Vamos pegar duas laçadas. Vamos lá. Fizemos a metade do coração. Vamos voltar. Voltando como? Com quatro pontos altos. Dois. Três. Quatro. Agora, lembra, vamos fazer três pontos duplos. Tá? O que nós fizemos no outro lado, nós vamos fazer agora, novamente. Aqui são três pontos altos duplos. E vamos fazer então duas correntinhas. Duas correntinhas e vamos fazer um ponto baixo aqui dentro. Opa, calma aqui. Pra ver direitinho, um ponto baixo aqui dentro,
Tá. Segura aqui a agulha e puxa essa pontinha para fechar o anel. Fechamos o anel e ficou o coração. Só que ele ainda não está do tamanho que deve ficar. Então, vamos fazer mais uma carreira. Solta essa ponta aqui, depois nós vamos arrematar essa ponta. E vamos fazer aqui dentro, lembra que fizemos três correntes para subir? Vamos fazer dois pontos baixos aqui dentro. Um, dois. Aqui em cima, no primeiro ponto alto duplo, vamos fazer três pontos altos. Três. No mesmo lugar, tá? Olha só. E vai dar. Que é para poder dar a volta bonitinho para ele ficar bem richonchudo. No próximo, vamos fazer três pontos altos também. Em cada ponto alto duplo, nós vamos fazer três pontos altos, tá? Olha, fizemos nos dois, agora no terceiro. Vamos fazer três pontos altos no mesmo lugar, tá? Agora nós vamos fazer um em cada ponto de base, um ponto alto, até chegar no ponto alto duplo que é no meio. Vamos lá. Um, dois, três. E agora? Agora nós vamos fazer nesse ponto alto aqui, nós vamos fazer dois pontos altos, tá? Agora, no meio desse ponto alto duplo, ponto duplo aqui, nós vamos fazer um ponto alto. Agora, ainda aqui dentro, vamos fazer um ponto alto triplo. E ainda aqui dentro, vamos fazer um ponto alto. Já vamos voltar, tá? Vamos voltar com dois pontos altos no mesmo lugar, lembram? O que nós fizemos para vir, vamos fazer para voltar. Agora vamos fazer um ponto alto, no próximo outro ponto alto e no próximo outro ponto alto, tá? Chegamos no ponto triplo. Chegamos no ponto triplo. Então, vamos fazer três pontos altos, lembram? Deixa eu puxar aqui a linha. Três pontos altos. Aqui. No próximo, três pontos altos. É para dar a voltinha. Tá? E no próximo, vamos fazer três pontos altos. No próximo, vamos fazer um ponto baixo. E na próxima corrente, um ponto baixo. Lembra? Fizemos duas correntinhas para descer. E agora, vamos fazer aqui no ponto baixo do meio, vamos fazer um ponto baixíssimo e cortar o fio. Pronto. Aqui nós vamos arrematar, vendo aqui a patinha de baixo. Aqui tem uma, depois nós vamos colar, fica bem coladinho. Olha, esse aqui está colado. Tá? Ficou bem coladinho. No outro vídeo eu ensinei a fazer as bolinhas. São duas carreirinhas de ponto baixo. Uma com 7 ponto baixo, outra com 14 ponto baixo. Em cada ponto baixo, coloca dois pontos baixos, tá bom? Tá certinho? E aqui, pronto. Muito bem. Então, terminamos a patinha, tá? Agora,
Como eu disse no vídeo anterior que eu ia ensinar para vocês, e não deu, porque eu gosto de ensinar bem explicadinhos, mínimos detalhes. Então, nós vamos fazer o seguinte. Vamos fazer aqui 16 correntinhas. Eu vou adiantar e já volto. Bom, adiantei, tá? O que eu poder adiantar, fizemos 16 carreirinhas, 16 correntinhas. Agora, nós vamos pegar uma laçada e vamos voltar aqui na terceira correntinha. Uma, duas, três, na quarta correntinha. Vamos fazer um ponto alto. Novamente, no mesmo local, mais outro ponto alto. E vamos fazer. Desculpa, meninos. É que aqui é difícil demais para gravar, porque a minha lojinha ainda não tem acústica. E aí fica difícil. Mas e cachorro late, e carro passa, e neta chora, e assim mesmo. Essa é a nossa vida de crocheteira, mas nós também somos mãe, avó, e esposa, vizinha, é tudo isso. Então vamos lá. Fizemos 16 correntes, voltamos, pegamos uma laçada e voltamos na quarta correntinha. Fizemos mais 2 pontos altos para ficar com um total de 3 pontos altos na ponta. Agora nós vamos fazer 11 pontos. Um em cada ponto de base, tá bom? Um em cada correntinha de base. Uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11. Agora, na última, vamos fazer o quê? 3 pontos no mesmo lugar, na mesma correntinha. 1, 2, 3. Vamos fazer 2 correntinhas e vamos subir, tá bem? Nós vamos subir e nós vamos fazer... Em cada ponto desse, nós fizemos 3 pontos em cada ponta. Em cada ponto desse, nós vamos casar, tá bom? Nós vamos fazer 2 pontos no mesmo ponto. Aqui já ficou 2. No próximo. Dois. No próximo. Dois. Agora, aqui no meio tem 11 pontos. Isso não vai mudar, tá bem? Isso não vai mudar. Então, nós vamos fazer os 11 pontos, um em cada ponto de base, e vamos casar esses 3 aqui, tá bem? Eu vou adiantar e já volto. Bom, olha só. Então, aconteceu o que eu falei para vocês. Aqui começamos, levantamos 2 correntinhas, que já ficou servindo como um ponto alto. E casamos os 3 pontos baixos aqui do começo e do final, tá? Colocamos 2 pontos altos no mesmo ponto de base, 2 pontos altos no mesmo ponto de base, 2 pontos altos no mesmo ponto de base.
Logo após, fizemos 11 pontos altos, um em cada ponto de base. Isso nunca vai mudar, tá bem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sobraram 3 pontos. O que que eu fiz? Casei também. Tá aqui. 2 pontos altos no mesmo ponto alto, 2 pontos altos no mesmo ponto alto, 2 pontos altos no mesmo ponto alto. O que que nós vamos fazer? Duas correntinhas novamente e vamos virar o trabalho. No próximo ponto alto, nós vamos fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. No próximo ponto de base, vamos fazer um ponto alto. Vai ficar um casado e um solteiro, tá bem? No próximo ponto de base, vamos fazer um, 2 pontos no mesmo ponto. E no próximo, tem que ser 3 pontos casados, tá? No próximo, 3 pontos casados. Até chegar aos 11 pontos, entendeu? Agora vem, olha. 1, 2, 3, 4. Tem os 11 pontos até chegar ao próximo ponto casado, tá bom? Vamos fazer um ponto para cada ponto de base e vamos pegar. No primeiro ponto que casamos, vamos casá-lo. Aí fazemos um casado e um solteiro, um casado e um solteiro, um casado e um solteiro. Sendo que fique 3 pontos casado aqui após os 11 pontos altos, tá? Eu vou fazer porque tá parecendo muito complicado. Eu me coloco assim no lugar das iniciantes, tá bom? Então, já casamos os pontos. Aí, um em cada ponto de base. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Agora, chegou no primeiro ponto casado. Vamos pegar o primeiro e vamos casar ele, tá? Aqui. Agora, próximo, ele é solteiro. No próximo ponto de base, ele é casado. No próximo ponto de base, ele é solteiro. Já no próximo, ele é casado. Tem que entender que ele é casado. E o último, ele é solteiro. E fazemos 2 correntes. Espera aí que parece que eu vou passar um carro. Tá vindo fazer um barulho, tá bom? Desculpa, meninas. Essa é a terceira carreira, nós vamos para a quarta carreira. São 8 carreiras de pontos altos, tá bom? Então, o que acontece aqui? Lembra que nós fizemos um casado, um solteiro, agora nós vamos fazer essas 2 correntes equivalem a um ponto alto. No próximo, nós vamos fazer um ponto alto sozinho. No próximo, nós vamos fazer 2 pontos altos juntos, tá bom? No próximo, nós vamos fazer ele sozinho. No próximo, sozinho. Vamos ver se você entendeu. É 2 solteiros e 1 casado. 2 solteiros e 1 casado, tá? São 3 casados aqui nessa ponta e 3 na outra ponta, separados por 2 solteiros. Olha só, 1 casado, 2 solteiros. Agora vamos de novo. 1 ponto
sozinho, solteiro. Mais um sozinho, mais outro casado. E então agora vem aquela parte que nós podemos pular, que são os 11 pontos, um em cada ponto de base, e chegamos na outra ponta que é igual a essa ponta aqui. É, terminando os 11 pontos sozinhos, vamos fazer dois pontos juntos, depois dois pontos, um em cada ponto de base, depois dois pontos juntos, depois dois pontos sozinhos, depois dois pontos juntos, depois dois pontos sozinhos, tá? Entendeu? Para darmos uma adiantadinha, tá bom? Bom, gente, olha só, agora nós fizemos uma, duas, três, quatro. Vamos para a quinta carreira. Tá, aqui nós colocamos sempre dois pontos solteiros. Agora aqui são três. É, porque assim, no ponto do lado, ele é solteiro. Aqui. Dois pontos juntos. Agora vamos fazer um ponto sozinho. No próximo, outro ponto sozinho. No próximo, outro ponto sozinho. Agora vamos fazer um casado. Tá bem? Agora vamos fazer três sozinhos. Um em cada ponto de base, dois, três, e vamos fazer o último casado. E vamos agora para aquela parte de 11 pontos, um em cada ponto de base. Vamos adiantar porque assim economiza tempo, tá? Um em cada ponto de base, são 11 pontos, aí começa de novo a mesma coisa que fizemos aqui, tá bom? Bom, bebês, olha só, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, são oito. Tá, aqui nós começamos com três pontos sozinho. Agora essa, eu já fiz duas correntinhas, viramos o trabalho e vamos fazer. No próximo, vamos fazer um ponto sozinho, já fica dois. Próximo, outro ponto sozinho. No próximo, outro ponto sozinho. E ficou os quatro, tá bom? Agora, nós vamos fazer o quê? Dois pontos juntos. Dois pontos juntos. Vamos fazer um ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. Próximo, já passaram quatro. Próximo é dois pontos juntos. Agora, próximo, um ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. Próximo, outro ponto sozinho. E o último, ele é casadinho. Ele é juntinho com o outro. E agora, nós vamos para aquela parte que eu falei para vocês. 11 pontos. Um em cada ponto de base e na ponta repetimos essa mesma sequência aqui, tá bom? Então, vamos adiantar para o nosso vídeo não ficar muito longo. Pronto, minhas bebês, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Faltam duas. Essa uma aqui teve quatro pontos solteiros, então essa agora vai ter cinco pontos solteiros. E vocês estão
de parabéns, porque vocês estão fazendo esse jogo maravilhoso, tá? Eu sei que tem vários jogos gravados aí, olha, 5 solteiros, agora um casal. Mas cada um tem seu jeitinho. Eu sei que cada uma que for fazer vai ficar bem lindo. Você posta lá no meu Instagram, me marca. Tem uma página chamada Eva Criativa, se você quiser postar lá, fica à vontade, tá? Posta, me marca, tá bom? Porque eu vou amar olhar o seu trabalho, porque você é muito inteligente, está fazendo um trabalho excelente. Aqui, 5 e um ponto junto. Aqui, um pontinho casado. Agora, mais 5 solteiros. 1 em cada ponto de base. Outro em cada ponto de base. E outro em cada ponto de base. E outro em cada ponto de base. E lá vem um casadinho. E nós chegamos naquela parte e que vocês já sabem, são 11 pontos. 11 pontos, tá, Eva? 1 em cada ponto de base, depois repetimos essa sequência no final. Para irmos para a última carreira e fazermos o rabinho, tá? Pronto, meninas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Olha, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Vamos para a última, tá? Última carreira de ponto alto. Vocês sabem que eu gosto de terminar sempre meus trabalhos com um ponto baixo para firmar o trabalho, tá bem? Então, nós vamos. Se na última nós fizemos 5 pontos solteiros, vamos fazer agora, só no próximo, vamos fazer um ponto solteiro, vamos fazer 6 pontos solteiros, tá? 6 pontos solteiros. Os solteiros estão vencendo. Ó, 5. 6. Agora, um pontinho com outro juntinho nesse friozinho é ótimo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5 e 6. Agora nós vamos casar o pontinho. Esse é o bumbumzinho do uau uau. E vamos fazer a última sequência. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E vamos fazer um ponto casado. E nós vamos fazer aquela sequência que eu falo para vocês, de 11 pontos sozinhos, sempre, sempre. Se vocês notarem, desde a primeira até a última, tá bem? E depois nós vamos fazer a mesma sequência que fizemos aqui e nós vamos voltar para o arremate, para passarmos para o rabi. Bom, meninas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terminamos as carreiras de ponto alto, terminamos o bumbum. Agora eu fiz uma corrente e virei. Então, nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer 28 pontos baixos, um para cada ponto
de base, tá bom? Como eu não quero que o vídeo fique muito grande, nós vamos... Vou dar uma paradinha, vou adiantar os meus e a gente se encontra 28 pontos baixos, tá? Tá, meninas? Fizemos os 28 pontos baixos. Agora nós vamos fazer 29 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Agora nós vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do 9. Aqui. Na décima, nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo, tá bem? E eu, olha aqui. Um ponto baixíssimo, tá bom? Agora, nós vamos levantar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 correntes. E vamos pegar aqui esse anelzinho e vamos conferir. 1, 2, 3. Na terceira, vamos fazer um ponto alto. Tá? Aqui no anelzinho que nós fizemos. Agora, vamos fazer 1, 2, 3, 4. Vamos pular 1, 2. Na terceira, vamos fazer um ponto alto. Aí, vamos fazer 1, 2, 3, 4. Aí, aqui onde nós fizemos o ponto baixíssimo, nós vamos fazer um ponto alto, tá? Agora, vamos voltar aqui pro bumbumzinho no lado direito, tá? O bumbumzinho. Vamos, ó, procurar o lado direito. Vamos fazer 1, 2, 3, 4. Vamos fazer aqui. Vamos pular 1, 2, 3. Na quarta, vamos fazer um ponto alto. 1, 2, 3, 4. Vamos de novo. 1, 2, 3, na quarta, um ponto alto. 1, 2, 3, 4. Vamos pular. 1, 2, 3, na quarta, um ponto alto. 1, 2, 3, 4. Vamos conferir de novo. 1, 2, 3, na quarta, um ponto alto, tá? Agora, vamos fazer 1, 2, 3, 4. Aqui, vendo aqui, é onde nós colocamos essa correntinha aqui. Não, onde nós fizemos o último ponto baixo, nós vamos fazer um ponto alto. Vamos virar e nós vamos fazer um ponto baixo aqui dentro, meio ponto alto e 1, 2, 3 pontos altos, meio ponto baixo. E meio ponto baixo, eu fiz um ponto alto. Meio ponto baixo aqui dentro. E um ponto baixo. Muito bem, ficou assim. Tá?
Agora vamos passar para o outro anelzinho. Vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto, a mesma sequência, e três pontos altos, tá? Olha só, três pontos altos, novamente, meio ponto baixo e um ponto baixo, e vamos seguir aqui até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Bom, babies, eu esqueci de vocês. Quando eu cheguei aqui, no finalzinho, eu voltei com pontos baixos. E eu vou voltar com pontos baixos até aqui. Vou terminar aqui. Peraí. Para vocês verem o rabinho enroladinho aqui. Então, eu vou voltar aqui e aqui, vou passar por aqui, ó. Tô vindo por aqui e aqui, vou levar de ponto baixo até terminar a carreira e eu acabei, tá bom? Bom, é como eu falei, né? Desculpa, é o sono, sabe? E aí, eu fui, cheguei até aqui, fazendo aquela sequência, um ponto baixo, meio ponto alto, três pontos altos, meio ponto alto, um ponto baixo. E assim, até chegar aqui. Quando eu cheguei aqui, eu voltei fazendo ponto baixo, voltei aqui e fiz de ponto baixo, porque eu já havia feito de ponto baixo até aqui, fiz a correntinha, entendeu? Aí aqui, como eu voltei de ponto baixo, chegou aqui, eu terminei a carreira de pontos baixos. E tá aqui pronto o bumbumzinho, deixa eu mostrar pra vocês aqui, o bumbumzinho, deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês, aqui e aqui, e nós vamos colar assim, ó. Tá? Aqui assim, ó. Aqui. E o rabinho, eu tenho que levantar mais esse suporte, mas começou muito baixinho. Aqui o bumbum, antinho. Bumbum e o rabinho enroladinho, tá? Ele vai ficar assim. E nós vamos colocar a patinha aqui e a outra patinha aqui.